Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o projeto Emagrecendo com Primazei. Agora são 6h55 da manhã. Montei meu cafezinho aqui, gente. Ainda tô com a cara amassada, mas bora lá para mais um dia de luta, né? Vencer mais um dia aí, graças a Deus. Vou mostrar para vocês o meu café da manhã. Aqui coloquei cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui, gente, eu fiz broa ontem e peguei três broas pequenininhas assim, com erva doce, tá? Que eu amo, acho a combinação perfeita. E tem a receita no canal, tá? É broa de fubá primazei. Essa broa aqui eu não coloco praticamente nada de açúcar, tá? É menos de meia xícara de açúcar, gente. Então eu consigo fazer ela um pouco mais leve. Aí vou tomar o meu cafezinho da manhã agora com ela. Lembrando que vocês podem fazer as substituições para quem sentir fome nos intervalos. Procure sempre comer algo leve. Não esqueçam de beber bastante água, que a água vai te dar saciedade, vai te ajudar com emagrecimento, com pele, cabelo, unha. Água é vida, gente. Também dou uma dica de vocês adicionarem uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando os limites do seu corpo, tá? Não faça nada forçado, gente. Quando sentir que cansou, para. Se sentir que tá doendo, para. Comece aos poucos, tá bom? Outra dica é adicionar um hobby, algo que você possa preencher um pouco do seu tempo, mas que seja prazeroso, que não seja uma obrigação. Tá? Por quê? Porque você vai ter esse acompanhamento no emagrecimento também, que vai te ajudar com a ansiedade. Então, bora lá começar mais um dia aqui no foco. Meio-dia 53, montei meu almoço aqui, gente. Hoje tá chovendo, né? Tá geladinho. E o pessoal até fala: aqui em casa choveu, a mãe quer fazer sopa, né? Só que assim, fazia muito tempo que eu não fazia sopa, então eu fiz aqui, ó, tipo, acho que é canja que o pessoal fala, né? Coloquei aqui bastante chuchu, uma batata picada, né? E uns pedacinhos de mandioca. Aqui tem cenoura. Usei pescoço de frango para cozinhar, tá? Para fazer junto. Então, esse daqui é meu almoço, uma sopinha maravilhosa. Claro que acompanhada com limão, que eu amo, a combinação perfeita. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Eu coloquei uma batata, gente, mas é para fazer a sopa toda, tá? Aqui não tem uma batata, não, viu? É só uns pedacinhos, tá bom? Mas para fazer a sopa toda, eu usei uma batata, uma cenoura, bastante chuchu. Eu aproveitei que tem bastante chuchu aqui em casa, então foi o que eu coloquei mais na sopa, tá? Então ela se torna uma sopa mais leve. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure sempre comer algo leve. Não esqueçam de beber bastante água, que a água vai te dar saciedade, vai te ajudar com o emagrecimento. Água é vida, gente. Que Deus abençoe o nosso alimento. Gente, agora são 6h09 da noite. Fiquei sumidinha e nem comi nada, gente, porque eu tô me arrumando para ir para a igreja. Aqui eu peguei cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu peguei duas fatias de bolo de iogurte, tá? Eu ia gravar essa receita hoje, mas não deu tempo mesmo. Mas eu vou gravar para vocês, que é maravilhoso. Então, esse é meu café. Lembrando que, para quem for jantar, procure sempre comer algo leve. Conforme vai anoitecendo, procure comer o mais leve possível. Um beijo para todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. E não se esqueçam que, se eu consigo, você consegue.